gewinn, als Geld ist Gewinn und der Namen ist geliehen auf dem Tisch. Hein bist du, als kein Geld ist nicht du und das Leben ist geworden, also mich. La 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 la. Geworden zu Krisis. Hein bist du, als die Geld ist nicht du und das Leben ist geworden, also mich. La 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 la. Doutora Nicole Morgan. Uau, doutora é bacana. Quantas vezes eu já te chamei de doutora? Várias. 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 Toda vez que eu precisava de um especialista em imposto de renda, ligava para a doutora Nicole Morgan. É verdade. Não é? Porque as pessoas estão vendo você cantando, toda bacana e animada, não sabe, talvez, ou que você é uma advogada que é reconhecida. Jack Ironhide, né? Que né? Tem assim um lado... O outro lado de mim. O outro lado, exatamente. É capaz de conciliar o direito e a música. É isso aí. A gente fica equilibrando pratos, né? Essa música que você cantou é uma música israelense? Essa é uma música Yiddish. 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 Portanto, veio lá da Polônia? Veio da Polônia, exatamente. Isso é do século XIX, sei lá. Aliás, é uma música muito engraçada. Foi cantada, né? Em Yiddish ou em hebraico? Yiddish. Yiddish. Ela quer dizer o seguinte: onde estavas tu quando eu era jovem? Quando meu pai oferecia um dote por mim? Uau! Agora você vem, me aparece aqui, quer casar? Depois de todos esses anos, quando meu cabelo já está cinzento, quando as mãos já estão tremendo. Então, essa é a música que a gente cantou em Yiddish. Yiddish. Está nesse CD? Não. Não. Na verdade, essa canção eu ainda não gravei. Sim. Este CD é um CD do grupo Zamarim, do qual por favor, o Beto e a... Beto e Andréa. E Andréa. E esse CD é um CD do grupo deles. Este é um CD... Bom, esse aqui, Cantando Maria, esse aqui eu não sei. Maria já esse é um trabalho brasileiro. Esse era presente para você. Tá, obrigado. Este aqui? É um trabalho do gênero musical klezmer, que é o que norteia o nosso festival, que é o que norteia o nosso festival de música judaica. Quando começa? Ano. Começa dia 12 de outubro. 12 de outubro. E vai até o dia 21 de outubro. Em São Paulo? Em São Paulo e em vários outros municípios. Vai ter evento em Santos, vai ter evento em Niterói, vai ter evento em Santo André. É um festival muito bacana, muito grande. A gente está trazendo 35 artistas estrangeiros. Tem 80 coralistas participando, tem mais um monte de músicos brasileiros participando.
Vai ser uma festona. E São Paulo vai ser onde? A ideia é dar um abraço pela cidade de São Paulo. A ideia é justamente levar a música judaica para várias regiões de São Paulo e para pessoas que não têm possibilidade de ter acesso a esse tipo de repertório. Nas fábricas de cultura, no Sesc, Sesc Pompeia, no dia 17 de outubro, Sesc Bom Retiro, no dia 16 de outubro, Sesc Santos, no dia 13 de outubro, Fundação Emma Klabin, no dia 20 de outubro, dois shows, um de abertura e um encerramento na Hebraica. Eu estou tentando lembrar, ver se eu esqueci alguma coisa. E, fora isso, workshops em várias universidades e conservatórios de São Paulo. Dia 15, na Faculdade Cantareira. Dia 16, no Conservatório de Sousa Lima. Dia 17, na Unesp. Dia 18, Nossa, na EMESP. Mãe, tem coisa que não acaba mais. Tem coisa que não acaba mais. São cerca de 40 eventos. Nicole, vamos apresentar mais uma para o pessoal aí. Com prazer. Vem. Da música, qual é o enredo? Essa diz simplesmente, nunca diga chega, nunca diga basta. E depois, ai, dai, dai, ai, dai, dai. É só uma frase, alta guide, dai, não digas basta. Yiddish também? Essa em hebraico. Essa em hebraico? Essa em hebraico. Sei, de onde veio essa música? Essa também é uma, você sabe que os judeus têm um grupo que é mais ortodoxo, etc e tal, e que acreditavam em trabalhar a Deus com alegria. Esses são chamados Hassidim. Esta é uma canção hassídica. Bom, a gente vai ter tempo então para mais uma, mas lembrando então que o festival começa no dia 12 de outubro em São Paulo e depois se espraia para várias outras cidades. De Santos a Niterói. Começa, na verdade, com um show em São Paulo, no Teatro da Hebraica. Dia 13. E no Teatro de no Sesc de Santos, também no dia 13. Dia 12, os artistas chegam, a gente leva eles para conhecer um pouquinho de Brasil, de música brasileira, porque ninguém é de ferro. Também tem que mostrar o que é nosso, não é verdade? Sem dúvida, claro. E nós temos música boa nesse Sem país. Dúvida. E depois, no dia 13, que é um sábado, às 15 horas, a partir das 15 horas, workshops na Hebraica, aula de dança judaica também na Hebraica, livre, aberto, entrada franca. E depois o show, às 21 horas, no auditório do Teatro Arthur Rubinstein. Ok, então vamos aproveitar o tempo para ter mais uma. Qual que você Perfeito. Vai cantar agora? Agora vamos fazer uma que a letra é bem complicada. A letra é... Como é que é? Ai, ai, ai? Oi, oi, oi? Ba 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 ba
me arriscar a dizer que isso veio da Rússia ou não? Provavelmente. Provavelmente, né? Provavelmente. Porque lembra muito o estilo... Né? É isso aí. Provavelmente bem leste europeu, norte europeu. Norte europeu. É isso aí. Tá bom. Bom, Nicole, tem um site para o pessoal, porque a gente falou muita data, às vezes a gente... Perfeito. A programação, inclusive, está no site www.imjbrasil. Instituto da Música Judaica Brasil. .com.br e o e-mail info@imjbrasil.com.br. E gostaríamos muito de contar com a tua participação e com todos. Agradecemos Obrigado. A oportunidade de estar aqui. Foi um prazer Nós te é que agradecemos. Reencontrar. Você dá um beijo à dona Lili? Vou dar, com certeza. E xalá tová para todo mundo. Muito obrigada para você também. Obrigado, gente. Boa noite. Obrigado.